pessoal, tudo bem? Hoje eu trouxe para vocês uma aulinha de gestão de negócio de alimentação. Aí vocês sabem que desde que eu abri o canal, eu tenho diversos vídeos aqui sobre o catering, que é o serviço de fornecimento de alimentos e bebidas que eu faço. E aí eu trouxe os quatro pilares do serviço de catering que você também pode implantar aí no teu negócio de alimentação. Mas sem demora, vamos lá? Nós vamos falar dos quatro pilares do serviço de catering. Então, o serviço de catering é como se fosse um teto, um telhado. Então, aqui nós vamos colocar catering. E esse teto também tem uma base. Então, a base é o planejamento. Só que entre o telhado e a base, você precisa de uma sustentação. Senão, esse telhado vai cair. Né? Então nós vamos precisar de pilares. O primeiro pilar que a gente vai ter vai ser o pilar do produto. Vamos escrever aqui então, produto. Então o que é o produto? O produto é a representação do serviço. Então, sem o produto, você não consegue fazer o teu serviço, o teu negócio. A gente sempre vai pensar no negócio de alimentação, a gente vai pensar primeiro sempre no produto. O que que eu faço que é mais gostoso, que todo mundo pede, que eu acho que isso daria um bom negócio. Então, nós vamos começar sempre pelo produto, tá? Mas mesmo assim, ainda esse teto aqui não tá seguro. Nós vamos precisar de um segundo pilar, que é a operação. Vamos escrever aqui, operação. Então, o que que vem ser a operação? A operação é o modo como você faz o teu produto e vende ele. Então, para o teu produto fazer parte do teu serviço, ele precisa de uma operação, que é a metodologia do teu trabalho. Vamos escrever aqui, metodologia. Tá? Mesmo assim, com a operação e o produto, o teu telhado, o teu teto ainda não está muito firme. Então você vai precisar de uma coisa que é muito importante. São as pessoas. E quem são essas pessoas? Vamos anotar. Quem são essas pessoas? Essas pessoas começam por você. Porque sem você que idealizou esse negócio, o negócio não existe. A sua equipe, que são os seus apoiadores, colaboradores, fornecedores, isso tudo faz parte da sua equipe. E os seus clientes, que também ajuda as pessoas a sustentar a operação e o produto. Sem eles, não adianta ter um bom produto e uma boa operação. Você precisa dos clientes. Mas mesmo com os clientes, com a equipe, com você, com uma metodologia de trabalho maravilhosa para o teu produto fazer o serviço acontecer, o quarto pilar que dá a maior sustentação ao teu telhado se chama lucro. Sem o lucro, nada disso funciona. Tá? Então vamos colocar aqui o lucro. Então o que é o lucro? O lucro é o que sustenta o teto, que é o nosso serviço. O que que eu preciso para fazer esse lucro e bem eu conseguir ele? Eu vou precisar de uma precificação correta, que está ligada intimamente ao meu produto. Então o pilar do lucro, ele está intimamente ligado ao primeiro pilar, que é o produto. E também eu vou precisar de uma avaliação contínua.
contínua, quer dizer, sem parar, sempre eu vou ter que fazer uma avaliação. Sempre eu vou ter que estar avaliando como é que está a equipe, como é que os clientes estão, se eles estão satisfeitos, como é que a metodologia do trabalho está indo, se está funcionando, o que está precisando melhorar e como é que está o meu produto. Será que eu preciso de mais produto? Será que ele está funcionando? Será que está na hora de eu inovar, de eu colocar novos produtos? Então essa avaliação é contínua, ela tem que ser diariamente, é uma observação que você vai fazer. Ela tem que ser diária, semanal e mensal, para você conseguir estar mantendo todos esses teus pilares em ordem para o teu teto não cair. Mas, além disso tudo, o planejamento também inclui o marketing. Então vamos colocar aqui, marketing. Sem o marketing, você não consegue avisar o teu cliente que você está fazendo tudo isso. Então você vai precisar ter um plano. Você vai precisar implementar esse plano. Como é que a gente implementa um plano de marketing? Fazendo as redes sociais, fazendo o offline, que são panfletos, o teu cardápio, o boca a boca. Então você vai implementar esse plano que você idealizou para poder o teu negócio funcionar. Além de tudo isso, você vai precisar fazer uma verificação. Por exemplo, o teu plano é fazer um plano de marketing para divulgar o teu serviço nas redes sociais. Aí você está indo com tudo lá no Twitter. Aí você vai verificar o que essas postagens no Twitter têm te trazido de retorno. O que as postagens no Instagram, no Facebook, o que os teus folhetos, panfletos, o teu site, o que eles têm te trazido de retorno. Então essa verificação também tem que ser contínua, tá? E além de tudo isso, para você saber por onde você vai começar, você precisa fazer uma pesquisa. Uma pesquisa do mercado, uma pesquisa dos concorrentes, uma pesquisa de preço. Você vai ter que estar sempre atualizado e antenado no que está acontecendo por aí. E é isso, tá? Eu espero que você tenha gostado. E você fazendo tudo isso, você vai ter um negócio muito feliz e tranquilo, com bastante trabalho. Porque sem trabalho a gente não consegue nada. Viu como explicando fica mais fácil? Aí você pode pegar todas essas palavrinhas e trazer para o teu negócio. Começar a traduzir elas em realizações, em ações que você faz por aí, tá? Aí vai ficar muito mais fácil ter sucesso. Eu espero que você tenha gostado. Se cuidem, fiquem em paz e até o próximo.